ano, tudo bom? A tia hoje veio falar com vocês sobre S com som de Z. Vocês se lembram da aula de S e SS? Então, quando a tia deu a aula de S e SS, a tia falou que o S, no comecinho da palavra, ele tem o som dele mesmo. O que seria o som dele mesmo? O som de Sá, Se, Si, Só, Su. Por exemplo, na palavrinha sapo. Sapo tem o som dele mesmo, de Sá. Só que nesse caso, a tia está falando do S com som de Z, certo? Quando ele estiver entre as vogais, o S não vai ter som de S e vai ter som de Z. Exemplo, na palavrinha asa, ele está entre duas vogais, o A e o A. Então, ele vai ter som de Z. Quando eu leio asa, o som é de Z. Na palavrinha casaco, ele também está entre duas vogais, o A e o A. Então, esse S vai ter som de Z. Na palavrinha mesa, ele também está entre vogais, entre o E e o A. Então, ele vai ter som de Z. Na palavrinha tesoura, ele também está entre duas vogais, o E e o O. Então, ele também vai ter som de Z. Então, todas as vezes que o S estiver entre duas vogais, ele vai ter o som de Z. Quando ele vier no início da palavra, ele vai ter o som dele mesmo, tá bom? Então, a tia quer que vocês façam o exercício e me enviem foto. Não deixe de fazer. Estou avaliando vocês pelas fotos, tá bom? Página do livro. Página 111 até a página 113, ok? Não deixe de fazer. Um beijo e até a próxima aula.